TV Câmara, a voz do Poder Legislativo de Lages, mais perto de você. Uma boa tarde a todos. Dando prosseguimento às oitivas relacionadas à nossa CPI, que envolve os contratos da Cemasa com as empresas terceirizadas. Gostaria de saudar o vereador Enio, que faz parte da comissão, vereadora Suzana, vereadora Katsumi, vereador Jair e o nosso depoente, ex-prefeito Raimundo Colombo. Saudar a todos que hoje estão aqui acompanhando e aproveitar a oportunidade para convidá-los também a participar das sessões ordinárias às segundas e terças-feiras, às 18 horas, onde são discutidas várias situações, e que seria bom, assim, também participar desse momento. Houve, entre os depoimentos todos colhidos, nós tivemos depoentes que citaram que a Cemasa iniciou suas atividades, até conforme a lei que foi votada aqui na Câmara de Vereadores pelos 21 vereadores da época. A Cemasa foi criada durante a administração do prefeito Raimundo Colombo e, como houve essa citação e a colocação, e realmente nós temos a lei que foi aprovada e sancionada pelo prefeito na época, então nós solicitamos como comissão também para que o ex-prefeito viesse aqui também contribuir, trazendo para essa comissão as informações para nos auxiliar, para termos um conhecimento melhor do que ocorre desde dessa época. De imediato, então, eu passo a palavra ao vereador Jair, e depois daí os outros vereadores também, se quiserem fazer algum questionamento. Mas os primeiros questionamentos para o nosso relator, vereador Jair Júnior. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde. Quero cumprimentá-lo e cumprimentar os demais membros dessa comissão parlamentar de inquérito, vereadora Katsumi, vereadora Suzana e vereador Enio, todos os funcionários dessa casa legislativa, todas as pessoas também que estão no plenário e nos dão um bom público para uma tarde de hoje, também todas as pessoas que acompanham pelas redes sociais e esperam um bom trabalho dessa comissão parlamentar de inquérito. Como bem o vereador doutor Heron falou, essa comissão parlamentar de inquérito ela visa investigar contratos terceirizados da Cemasa, e até por conta disso a gente chamou todos os prefeitos desde a criação da Cemasa, no ano de 2003. Obviamente, essa é uma casa política, mas o nosso objetivo com essa comissão é, ao final da CPI, elaborar um relatório com os demais membros e encaminhar esse relatório, se tiver alguma ilegalidade, algo que desabone, ser encaminhado para o Ministério Público dar os devidos encaminhamentos, até porque esta comissão ela não julga ninguém, ela não pune ninguém, não é esse o objetivo, fazer caça às bruxas, nosso objetivo é fazer investigação. Inclusive, um dos tópicos do nosso relatório será o aperfeiçoamento, principalmente, a respeito da fiscalização dos contratos terceirizados da Cemasa, que tem muitos problemas. Boa tarde, Raimundo Colombo. Boa tarde. Vou inicialmente fazer sua inquirição, será ouvido como testemunha nessa comissão. Eu gostaria que respondesse o seu nome completo. É João Raimundo Colombo. Sua idade? 68. Seu estado civil? Sou separado judicialmente. Seu local de domicílio e residência? Eu moro em Lages, Caetano Vieira da Costa, 550. Sua profissão e lugar onde exerce suas atividades profissionais? Hoje eu trabalho com agronegócio.
O senhor é parente, amigo íntimo ou inimigo pessoal de Antônio Seron? Não, sou amigo dele. Isso lhe impede de falar a verdade sobre ele? Não, absolutamente. Eroni Delfis Rodrigues? Eu conheço ele. Isso lhe impede de falar a verdade sobre ele? Não, absolutamente. Antônio César Alves Arruda? Conheço ele há bastante anos também. Isso lhe impede de falar a verdade sobre ele? Não, absolutamente. Jurandir Domingos Agostini? O Jurandir é meu primo, mas também não impede de eu falar o que eu sei sobre ele. E Milton José Matias Filho? Eu conheço pouco, mas eu conheço ele. Eu sei que... Mas isso lhe impede de falar a verdade sobre ele? Não, sobre ele. Então o senhor será ouvido na condição de testemunha. Nessa qualidade, o senhor deve prestar o compromisso de dizer a verdade sobre o que souber e for perguntado, sob a pena de crime de falso testemunho. O senhor se compromete a falar a verdade? Sim, com certeza. Qual que foi o intuito na criação da Semasa? Vereador Jair, quero cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar o presidente Heron, cumprimentar os demais membros da CPI, a Katsumi, a Suzana, o Enio, também os demais vereadores e todos os presentes. Eu preciso colocar num contexto histórico, que estamos falando de 22 anos. Então, o que aconteceu? Em 1971, 72, eu não sei, mas o Sistema Municipal de Água e Esgoto, antigo SAMAI, eu sou desse tempo, ele tinha um belo trabalho e uma boa estrutura em Lages. A Política Nacional de Saneamento, ela estabeleceu criar empresas estaduais, e aí foi criada a Casan. E ela absorveu os antigos SAMAIs. No caso, Lages passou, fez um contrato de 30 anos, subestabelecendo todo o comando à então empresa Casan. Não foram todos os municípios que aceitaram, por exemplo, Campos Novos, Joaçaba, Brusque, Jaraguá, eu lembro de alguns. Eles não aceitaram e mantiveram o sistema municipal. A concessão de água e esgoto, na Constituição brasileira, ela pertence ao município. Não sei se estou falando óbvio, mas estou só restabelecendo o que aconteceu. Eu acho que essa é a contribuição que eu posso dar e agradeço a oportunidade. Em 2001, venceu os 30 anos, encerrou o contrato, né, e voltaria para o município. Na época, eu estava na prefeitura, eu fiz um contato com a Casan, né, e levei para eles as nossas preocupações. Porque os municípios que tinham ficado municipais tinham ido muito bem, esgoto, água, e os municípios que a Casan absorveu estava sendo um desastre. E eu conhecia porque eu tinha exercido a presidência da Casan. Então, na época, o que eu pedi para os nossos técnicos? Para fazer um levantamento da situação que se encontrava o sistema operacional de água e saneamento. E o que nós queríamos para renovar o contrato que eles fizessem. E aí, eu vou tomar a liberdade de passar ao senhor e a todos os membros o que foi encontrado na época, com todas as fotos, a operação do sistema. Eu posso pedir para alguém me ajudar, senão eu entrego aí. Era uma situação operacional muito ruim, né? Extremamente negativa. Esse era um problema. Nós tínhamos falta de água, a água não era boa de qualidade. Existia, vereador Jair, um sistema que era o seguinte: você ia lá, asfaltava uma rua, no outro dia a casa vinha e quebrava tudo que você tinha feito. A rede era uma rede muito antiga, de ferro galvanizado, que se rompia muito fácil. Então, a gente, para conseguir ir lá arrumar um convênio de 10 mil reais, tinha aqui uma comissão dos vereadores, uma comissão da Associação Comercial, para ir até Florianópolis. Para o senhor ter uma ideia, a arrecadação de 2 mil da Casan foi 10 milhões de reais, aqui em Lages. Como é que ficou distribuído esse dinheiro? Gasto de pessoal, 2 milhões e 500. 3 milhões e 600, custo de administração da central em Florianópolis. E 2 milhões, né, para manutenção do sistema daí em toda a região. Então, Lages pagava pela região e mandava todo mês 30 milhões, 3 milhões todo ano. Hoje, esse dinheiro seria em torno de 7 vezes mais do que era, seria em torno de 70 milhões, vezes aqui 30%, seria 21 milhões que a gente mandava por ano, né, para Florianópolis. Então, o que nós fizemos na época? Conversamos com a CIL, CDL, Câmara de Vereadores, e resolvemos, eles não se comprometeram conosco a fazer as obras que precisavam. E aí 51 municípios, não foi só Lages, 51 municípios, eu tenho aqui a relação, depois posso deixar com o senhor, naquele momento, Joinville, Itajaí, Balneário Camboriú, romperam o contrato com a Casan. E hoje mais de 100 já romperam e municipalizaram. Então, nesta época, né, foi um grande debate na cidade, eu estou me alongando porque é um processo histórico, eu preciso
peço a liberdade de colocar. Nesse momento, então, foi criada a Secretaria Municipal de Águas e Saneamento. Foi uma ruptura. O presidente da época, Valmor de Luca, não aceitou, né? Ele veio aqui, entregou a chave, disse, agora daqui para frente você estoque. Nós não tínhamos estrutura nenhuma, né? E, a partir daí, nasceu, então, a Secretaria Municipal de Água e Saneamento, que é um órgão público criado por lei municipal, como o Heron falou, e que tem essa menção de colocar. Nós tivemos algumas conquistas que eu posso relatar. Nós baixamos a tarifa em 30%, porque esse dinheiro que ia para fora não precisava mais ir, né? Sobrou dinheiro para fazer um programa de banheiros, né? Foram feitos milhares de banheiros para as pessoas pobres. Hoje, inclusive, a rede nacional da Globo mostrou um programa igual, copiado daqui no município de Canoas. Eu acho que foi uma conquista da cidade de Lages, da Câmara de Vereadores, um processo que evoluiu bastante. E importante que você fez um planejamento, quer dizer, vamos asfaltar essa rua, o sistema que tem é ferro velho, troca, coloca o tubo, arruma, daí não precisa romper de novo o sistema. Além de que foi feito desses anos todos, por todas as administrações, eu fiquei pouco tempo, que eu saí em 2006, foi feito melhorias importantes, o sistema de distribuição de água, eu hoje não conheço, mas acho que também está em curso as obras de esgoto sanitário. Então, essas foram as razões de criar a CEMASA e o rompimento se deu com a Casam. As pendências jurídicas, eu estudei muito na época isso, me assessorei para ver se não deixava um passivo para o município, né? A tarifa remunera o investimento. Esse é o princípio da tarifa. Então, não tem como a Casam cobrar isso da Prefeitura de Lages ou das outras 100 prefeituras que saíram. O que a Casam tem uma ação na Justiça, e eu acho que isso é uma coisa que vai ser discutida, é o patrimônio dela, tipo a sede administrativa, aonde tinha uma bomba de recalque, que aquele terreno era da Casam, não. Aí isso, mas quanto à remuneração da tarifa, a jurisprudência líquida e certa, o município não fica com esse passivo. Há uma ação judicial da Casam contra o município de Lages por conta disso? Sim, contra todos os municípios. E essa lá já chegou a ter um julgamento de primeiro grau, alguma coisa? Não, tá levando, né? 17, 20 anos já. É. E para todos os municípios, não houve decisão em nenhum deles. Tá. Você até relatou que o intuito é que o dinheiro ficasse em Lages. Perfeito. O dinheiro da contribuição. Em 2014, o prefeito municipal Eliseu Matos foi preso em decorrência de escândalo de corrupção, onde supostamente ele recebia propina por conta de superfaturamento em contratos, na época, com uma das terceirizadas da CEMASA. Atualmente, o prefeito municipal encontra-se preso, ele está em prisão domiciliar, e o secretário da CEMASA também foi preso, que é o Jurandir Agostini, por conta de suspeita de superfaturamento em contratos envolvendo a CEMASA. O meu questionamento é, quando foi criada a CEMASA, não imaginou-se que essas, principalmente terceirização, já que o município não conseguia abracar todos os serviços e teria que terceirizar, principalmente serviços de água e saneamento. Não poderia acontecer essa corrupção, já que o dinheiro hoje ele não está indo para o Estado, mas está indo para bolsos de meia dúzia de políticos? Não, eu acho que existem todos os órgãos de fiscalização, órgãos públicos e todo um sistema operacional, né? E as pessoas, o que aconteceu vai permitir que cada um possa se defender, esclarecer e trazer o trabalho normal. Eu não tenho dúvida, vereadores, que o serviço melhorou para a população. Essas coisas que foram colocadas estão sendo investigadas pela Justiça e elas vão poder permitir uma avaliação e o aperfeiçoamento do sistema. Um dos objetos da CPI também é a respeito do aterro sanitário. O aterro sanitário, na época, talvez não fosse, não era abracado pela CEMASA, mas atualmente ele também é objeto de investigação por conta de um contrato terceirizado, que é com a empresa Serrana. Essa licitação do aterro sanitário, ela se deu durante seu governo. E era um contrato que foi, é o contrato de prestação de serviço 40, de 2006, ele foi assinado durante seu governo com a ESA, Construções e Projetos de Tecnologia. Uma das cláusulas, a cláusula segunda desse contrato, prevê que a concessão será de 20 anos, acrescido de mais 10 para efeito de monitoramento ambiental. Meu questionamento é, na época, houve estudo a respeito desse prazo e a empresa era que acabou vencendo e que foi assinado esse contrato, ela era apta a cuidar do aterro?
O aterro é 20 anos de operação e 10 que você tem que fiscalizar, mas 10 já não opera mais, né? Então não é 30, eu acho que colocou bem, é 20, o 10, 10 é de monitoramento para não deixar a coisa desandar. Eu também trago para o contexto histórico, foi uma das coisas mais duras que nós enfrentamos, foi o problema do lixão e do aterro. Porque houve uma decisão do Ministério Público Estadual de que todos os municípios deveriam ter aterro e abandonar o lixão. E nós tínhamos um lixão, era muito feio, era muito ruim, tinha cerca de 80 pessoas lá, tinha porcos, tinha cachorro, tinha aves, tinha cavalo, mas, sobretudo, as pessoas sofrendo, né? Lixo hospitalar era colocado lá, tinha 7, 8 focos de incêndio. Era uma coisa dramática e que precisava evoluir, né? Então, o município ficou pressionado entre o Ministério Público, que queria que você fizesse, e o Poder Judiciário, que não dava liminar do terreno. A seleção do terreno foi feita pela Fátima. Ela escolheu o terreno. É claro que ninguém quer, na sua propriedade, um aterro sanitário. Então, houve uma resistência muito grande. Para você ter uma ideia dessa gravidade, meus pais, né, foram quase agredidos pelas pessoas que tiveram o terreno onde foi instalado o aterro. Se tivesse uma agressão contra mim, tudo bem, mas contra meus pais, foram na casa dos meus pais, né? E eu entendo o lado emocional das pessoas, porque, afinal de contas, se tinha uma ideia de que isso seria uma tragédia. Então, foi feita a licitação à época, eles fizeram todo o investimento, e eu queria contribuir também, deixando aqui, eu acho que essas fotos, eu não sei se está naquele pacote ali, está, né? Está aí, então está. Então, eles estão aqui. Como é que era, não é? Isso, obrigado. Era uma coisa dramática, né? Assim, terrível. E eu sofri uma ação civil pública, porque era um negócio fantástico, né? De um lado, o Ministério Público dizia, tem que fazer imediatamente. E de outro, a Justiça não me dava posse ao terreno. Então, como é que eu posso fazer se eu não tenho a posse, né? E aí criou uma ação civil pública contra a prefeitura, contra o prefeito, enfim. Mas eu, respondendo objetivamente, sim, trago para a sua pergunta. O meu questionamento ele é objetivamente, a respeito do prazo, esse prazo de 20 anos. Houve um estudo prévio para ser dado esse prazo de 20 anos? Sim, houve. Nós contratamos uma empresa de Porto Alegre, uma assessoria, eram dois profissionais que cuidaram do maior lixão do Rio Grande do Sul e transformaram em aterro, profissionais de altíssimo nível, não lembro o nome deles agora, mas eles ajudaram muito a gente. E foi feito um estudo técnico dentro da prefeitura com os nossos técnicos. Então, eles fizeram o investimento, ganharam a licitação. A Serrana participou dessa licitação, mas ela perdeu. Quem ganhou foi essa ESA, que era uma empresa, parece que de Florianópolis, Caçador, eu não lembro bem. E quando ficou pronto, eu saí, e dia 31 de março, da prefeitura, e o aterro começou a operar dia 2 ou dia 3 de abril. Já era o Renatinho daí. Tá, e essa empresa? Porque essa empresa depois houve um rompimento de contrato, ela abandonou. Essa empresa... Ela juntou toda a documentação, não teve problema? Porque ela ficou... Essa que ganhou a licitação, sim. Ela preencheu todos os requisitos legais na época da licitação e sofreu todas as avaliações, tribunal de contas, enfim, de todos os órgãos de fiscalização, e ela ganhou a licitação. Tá. Há um item no contrato, que é a cláusula terceira, que permite que a empresa que opera o aterro, ela... descarte lixo de outros municípios no aterro sanitário de Lages. Por que, que foi posto isso? Porque, veja só, o aterro, ele tudo bem que ele tem um prazo para 20 anos, mas se for depositado lixo de outros municípios, ele vai ter um prazo de vida menor, que pode chegar aos 20 anos, do que se não for depositado. Sim. Então, isso vai comprometer a vida útil do aterro. O qual é o sentido de ser colocado nessa cláusula que permite que a empresa ela deposite lixo de outros municípios? O que aconteceu? Quando houve essa ação civil pública, eles suspenderam, né, o Ministério Público suspendeu a colocação do lixo de Lages no aterro. E não tinha onde levar, no lixão. Aí começamos a levar para Curitibanos. E aí houve uma passeata em Curitibanos, uma nota da Câmara de Vereadores impedindo a ida do lixo de Lares para Curitibanos. Aí começamos a levar para o Otacílio Costa, a mesma coisa. Então, nós pensamos que isso poderia ser um processo regional, desde que eles pagassem, isso está claro, para a prefeitura. Né? Não, mas tudo bem, eles remuneram 10% do valor da tarifa. Mas
e poderia ser um processo regional. Mas hoje a cláusula que foi assinada no contrato de 2006 e que foi reassinada no contrato de 2013 com a Serrana, que acabou sendo a segunda colocada, ela não prevê nem que seja só os lixos daqui do estado ou da nossa região. Até porque tem lixo de outros estados, lixo de vacarias, está sendo levado hoje para aterro. E isso se originou a partir do contrato. Dessa cláusula terceira do contrato que dá essa abrangência para a empresa. E muito embora a empresa remunere o município, não vai estar sendo remunerado o meio ambiente, porque o meio ambiente está sendo comprometido em relação a isso. Eu ainda não consegui entender qual... Se quando foi pensado, já que até o senhor relatou, que em Curitibanos e em Otacílio Costa fizeram até passeata para não permitir que levasse o lixo de Lages. O porquê que, mesmo assim, foi dado uma abrangência tão grande para que hoje, quase 20 anos depois, o nosso meio ambiente está sendo comprometido por conta da assinatura desse contrato. O nosso conceito na época tinha duas vertentes. Uma, não fazer com os outros o que eles estavam fazendo para nós, não impedir que municípios pequenos, né, e que não têm a capacidade de ter um aterro tratado, estruturado, com todos os cuidados ambientais, pudesse proteger a região. A cidade Polo tem essa obrigação, na minha visão, de saúde, de educação e também nessa questão. Então, o segundo vetor era reduzir custo, quer dizer, o município se ressarciria de um valor que quem fosse lá levar pagasse, né? Então, essa foi a origem da ideia. Tá. A respeito do valor, o valor praticado, na época, o valor inicial foi R$ 28,80 por tonelada. Como é que é feito esse cálculo do valor? Você participou desse cálculo do valor? É um corpo técnico? Quem que fez esse cálculo para chegar nesse valor? É um corpo técnico, né? Você ouve todos os municípios ao redor, vê qual é o preço médio, vê o que está acontecendo em cada um, coloca uma cláusula de reajuste no contrato, que o contrato normalmente tem esse tempo, e, a partir daí, ele é executado. Tem uma equipe que faz cálculos, profissional, capaz, na prefeitura tem essas pessoas. E você ouve o que está acontecendo a cada um. Então, tem quantos quilômetros, quanto custa por quilômetro, qual é, enfim, todo o cuidado que se faz. Mas, a respeito especificamente desse valor que foi praticado no início, o senhor participou dessa decisão do valor ou esse valor chegaram pronto da equipe? Não, veio recomendação técnica. Né? Eu não sou técnico na área, não sou especialista, então a recomendação técnica eu aprovei e adotei. Ok, vamos passar para um outro contrato, que é o contrato de iluminação pública entre o município de Lages. Perfeito, eu tenho aqui. E a Serrana Engenharia. Esse contrato, ele é um contrato, é o contrato 147 de 2002, contrato que fala sobre serviço de manutenção de rede de iluminação pública. O modelo de licitação, o senhor tem conhecimento dos modelos de licitação? Sim, tem, né? Tem, participou tem. Muito tempo sim, da administração pública. Perfeito. O modelo de licitação escolhido foi de tomada de preço e não foi de concorrência, mesmo sendo um volume grande. Por que, que na época, o senhor se recorda, porque foi escolhido esse modelo de tomada de preço? Era costumeiro escolher esse modelo de tomada de preço? Eu procurei ouvir as pessoas hoje de manhã que trabalhavam nessa área, porque eu realmente não lembrava mais. O que acontece? A iluminação pública, nesta época, ela tinha três custos. Um custo é o consumo, que você paga direto para a Celesc. O segundo, a ampliação da rede, melhorias da rede. E o terceiro, troca de lâmpadas queimadas. Então, como é que era esse contrato? Por que que é tomada de preço? Porque o valor é bem pequeno. O consumo é paga para a Celesc, a ampliação e melhoria era feita pela Celesc, não era pela Serrana. A única coisa que a Serrana fazia, por isso que o contrato tinha um valor pequeno, era só troca de lâmpadas. Esta foi a informação que eu recebi dos engenheiros da época que cuidavam desse setor hoje e estou reproduzindo com confiança, porque confio neles e na informação que eles me deram. Ele não era um valor pequeno, o valor em 2003 era R$ 171 mil, né? Então ele não era um valor... Ele me falou, parece que eram duas caminhonetes, duas equipes Toyota que fazia esse trabalho. É que a gente pegou até outros contratos desses valores, que são os valores da época. 170 por ano? E algum, é no ano. Ah. E alguns, a maioria deles foi concorrência. Então, não tem um motivo específico, porque esse... Não, o que ele me falou é que era o valor, porque se você tirar o consumo e você tirar a ampliação e a manutenção da rede, a ampliação e
qualificação da rede. Ele até me deu um exemplo, por exemplo. Tinha que levar, foi feito centro de zoonose naquela época, né? Então tinha que levar uma linha de eletrificação, porque lá não tinha luz. Então quem é que fez a linha? Não era a Serrana, era a Celesc. Ela era que fazia lá. Então o contrato não era com a Serrana. O único contrato com a Serrana era a troca de lâmpada, era duas caminhonetes, duas equipes. Foi o que posso repassar em confiança e assumindo as informações que eu recebi hoje de manhã, que eu procurei saber para poder trazer a informação correta aqui. Tá, em relação a valores, veja só, o valor repassado para a Serrana Engenharia em 2002, ele foi de R$ 47.699,31. Em 2003, ele saltou para R$ 171.544,51. Em 2004, R$ 230.812,31. Em 2005, ele saltou para R$ 1.063.026,33. Não vou falar em relação a 2006, porque o senhor deixou o governo até o início de 2006. O que esse valor de 2005, que é de 1.063.000, ele seria hoje, atualizando, seria mais ou menos um valor de R$ 3,6 milhões, que é um valor volumoso. Por que que houve aumentos tão significativos de pagamento da Serrana de um ano para o outro? Aí eu não tenho informação, né, porque são coisas de 20 anos atrás, eu posso buscar e transmitir e trazer para vocês por escrito pelos técnicos que realizaram. Os primeiros anos o valor era baixo, porque o serviço de manutenção ele era muito aquém, nós tínhamos uma dívida, porque houve um questionamento da TIP, eles derrubaram a TIP, depois foi feita a taxa de contribuição de melhoria, e houve um hiato aí de arrecadação, foi suspensa a arrecadação. E nesse período, então, se acumulou uma dívida que depois ela foi paga, e aí houve, mas com certeza vai se poder provar que deve ter havido aumento significativo de troca de lâmpada, de sistema. Mas veja só, vamos iniciar. Eu não vou pegar, eu vou ignorar 2002, que foi 47 mil, porque não foi durante o ano inteiro. Certo. Tá? Mas vamos pegar 2003, que foi um ano inteiro. 2003 foi pago 171 mil. Em 2005 foi pago 1 milhão e 63. Então houve um salto de quase 6 vezes, mais 5 vezes. Então houve um salto, um volume muito grande. Foi só aumento de porque não teve inflação durante esse período que justificasse esse aumento. Sim, pode ter trocado rede. Aí tem que buscar com os técnicos que fizeram e operaram isso as explicações. E eu posso buscar esse material e encaminhar para vocês. Gostaria que juntasse. Porque eu não tenho essa informação, não sei. Acho que... Agora, como é que funciona o pagamento? Quem faz o serviço é autorizado. Tem uma equipe que controla dentro da prefeitura, ela autoriza você no bairro Santa Helena, foi feito um trabalho de mudança completa do sistema, autoriza, vai lá fazer verificação, vê quantos postes, faz a nota de compra do material, enfim, todas as informações, faz um processo e autoriza o pagamento. Isso é feito dentro da burocracia que permanece até hoje e dá para buscar esse material e entregar para vocês para poder avaliar por que que houve esse aumento. Antônio César Alves Arruda foi seu secretário? Foi, eu acho que o secretário era no período de 2001, acho que sim, ele foi secretário, sim, de administração. Tá. O Antônio César Alves Arruda foi apontado pelo Ministério Público no âmbito da Operação Mensageiro como um negociador de propina com a empresa Serrana. O Arruda, como ele é conhecido, ele também foi seu secretário. E a Serrana também teve contratos durante o período, que iniciou esse contrato em 2002 e depois teve outro contrato em 2005. E venceu até uma licitação em 2002. Qual que era a autonomia do secretário Arruda no seu governo? Ele tem autonomia de cumprir o que a lei determina, ele, todos os secretários e todos nós. Quer dizer, se você faz uma licitação, a empresa preenche os requisitos e ela é contratada para realizar a obra, a partir daí você fiscaliza, você cumpre o seu dever. O Arruda, tenho ele como um bom secretário, ele fez um bom trabalho, né? E esse processo ele vai poder se defender e vai fazer, realmente, apresentar as suas teses de defesa. Não houve nunca suspeita de corrupção durante o período que ele foi secretário? Não, não mesmo. A Codeplan, você encaminhou uma lei para a Câmara extinguindo a Codeplan dias antes de renunciar em 2006. Por que que houve a extinção da Codeplan? A Codeplan ela foi criada na época da inflação, né? A inflação era 80% ao mês. Ela foi criada no governo do Paulo Duarte. A prefeitura não podia aplicar o dinheiro do caixa, né, das obras, os convênios que ela recebia de órgãos federais e estaduais. Então, esse dinheiro ficava parado. Então, quando você recebia um convênio para fazer uma obra de 10 milhões,
quando você ia fazer a obra, valia 2, porque a inflação tinha comido tudo. Se você colocasse numa empresa de economia mista, não é, você conseguia aplicar esse dinheiro e ele corrigia a inflação e você conseguia realizar a obra. Então, a Codeplan, a Serratura, elas cumpriram este papel. Mas, quando a inflação acabou, não fazia mais sentido, né? E aí a administração ficaria mais correta se ela fosse feita por administração direta. Então, essa foi a razão de eliminar, porque não fazia mais o sentido que, para quem ela tinha sido criada. Tá, mas e qual foi o sentido de dias antes? Porque ela foi encaminhada ali para a Câmara dia 25 de março de 2006. Você renunciou dia 31 de março de 2006 para concorrer ao cargo de senador. Por que motivo que ela foi encaminhada no final do mandato? Ela já estava inativa. Já estava inativa, não tinha mais atividade nenhuma. Júlio César Machado Machado, ele foi seu funcionário comissionado, o senhor se recorda? Quem? Júlio César Machado Machado. Ele foi assessor de departamento de planejamento econômico no ano de 1992, o senhor se recorda dele? Júlio César Machado. Olha, desculpa, eu não... Salomão Peruso. Salomão, sim. Salomão foi seu secretário de administração? Foi. E o Dair José Manriche? Foi também. Secretário de Obras e Serviços Públicos? Não, ele começou secretário de Planejamento. É, depois ele foi secretário de Obras. No finalzinho. Ele foi secretário de Gabinete de Planejamento. Isto. Tá. E o senhor conhece Lisete Ferreira Goulart e José Osni Goulart, que foram os primeiros proprietários da Serrana? O senhor conhece essas pessoas? Como é que é o nome? José Osni Goulart e Lisete Ferreira Goulart. Conheci um José Goulart, que era o Juca, né? Mas não sei se é esse, não lembro. O senhor teve alguma ligação com essas pessoas? Não, só que ele foi candidato a vereador em Lages, e um foi até vereador também, era José Goulart, o Juca Goulart que a gente chamava, foi vereador. Os primeiros proprietários da Serrana Engenharia foram esses, Lisete Ferreira Goulart e José Osni Goulart. O Odair José Manrich, que é o atual proprietário da Serrana, que inclusive está preso no âmbito da Operação Mensageiro, e o Júlio César Machado Machado, que também foi seu funcionário comissionado, eles, em 22 de 5 de 1995, eles viraram sócios da empresa Serrana. Então, dois ex-funcionários do seu governo, eles compraram a empresa Serrana em 1995, depois que o senhor já não estava mais no governo municipal. E a empresa Serrana, na época, ainda tinha sede em Lages. A empresa Serrana foi criada em 1991 e, em 1995, ainda tinha sede em Lages. O senhor teve participação? Não, nenhuma. Em 16 de 10 de 1995, um outro funcionário comissionado seu, que foi seu secretário, ele virou sócio da Serrana, que é o Salomão Peruso. Então, nesse momento, a Serrana Engenharia tem, em 1995, ela tinha 3 sócios, e os 3 trabalharam no seu governo e foram pessoas de sua confiança. O senhor não teve relação? É tudo coincidência? O vereador, eu assumi a prefeitura em 1989. Esse Machado, eu não sei quem é, mas o Odair e o Salomão, eles eram funcionários da prefeitura. Eles vinham da administração anterior, que era do Paulo Duarte, que foi uma grande gestão. Paulo fez um grande trabalho em Lages. E nós demos continuidade. Essas pessoas estavam na prefeitura, continuaram na prefeitura. Mas, de forma clara, eu agradeço a oportunidade, até para esclarecer, porque você sabe que na vida pública, alguns colocam de forma maldosa algumas coisas sobre a gente. Eu não falo com o Odair há 15, 20 anos, no mínimo, nem por telefone. Eu acho que nesse período todo eu vi ele uma vez em Joinville, numa reunião que eu fui, um evento. Nunca mais falei, troquei mensagem, conversei, não tem nenhuma relação. O Salomão faz mais tempo ainda, eu acho que faz uns 30 anos que eu não vejo, né? Então, realmente, esta é a relação clara, e para mim é importante, eu peço licença para dizer isso, eu não tenho nenhuma relação. O fato de uma pessoa abrir uma empresa depois, eu faço uma analogia, quer dizer, na Câmara de Vereadores vocês convivem 4 anos, ficam amigos, e nesses 4 anos você convive todo dia. Agora, daqui 30 anos, o que os vereadores fizeram ou não fizeram? Veja só, tudo bem, mas eles eram seus secretários próximos, um secretário de obras ou seu secretário de administração. Então, eles não eram meros funcionários seu. Eram secretários das secretarias mais de ponta. Sim, mas então, eles tinham... pelo menos na época, eles eram seus amigos. Eles tinham qualificação. Um é engenheiro, secretário de obras normalmente é um engenheiro, e o outro é uma pessoa que tinha qualificação de administração e já vinham prestando serviço à prefeitura, e eles tiveram continuidade no meu período,
e fizeram um bom trabalho. Agora, se depois o cara vai lá, faz uma empresa, presta serviço, aí cada um cuida da sua vida e responde pelos seus atos. No ano de 1998, o senhor concorreu à eleição de 1996 para prefeito, perdeu a eleição para o Décio Ribeiro. Sim. O ano de 1998, então, após justamente o senhor virar oposição em Lais, a Serrana Engenharia também saiu de Lais e mudou sua sede para Joinville. O senhor teve participação nisso? Eu não tenho nenhuma relação com a empresa, não tenho nenhuma participação. Absolutamente não tenho. Tanto que faz 20 anos, no meu período da prefeitura, a Serrana disputou duas licitações. Perdeu as duas. Ela venceu uma, 2005. Mas a gente já vai chegar nesse assunto. No dia 1º de janeiro de 2001, o senhor assumiu pela segunda vez a prefeitura de Lais. Exatamente nesse dia, dia 1º de janeiro de 2021, a Serrana Engenharia abriu uma nova sede em Itapoá. Isso é coincidência também? Tem que perguntar para eles. Eu assumi a prefeitura de Lais, o que tem a ver com Itapoá? Essa relação é estranha. Tá, em 2002, o senhor fez uma licitação de coleta de lixo. Foi uma licitação polêmica, inclusive, onde a Blumeterra entrou com diversos recursos, alegando que essa licitação, ela saiu prejudicada, porque essa licitação foi direcionada. A Ingepasa acabou, após muita força, vencendo a licitação. A Serrana não participou desse processo, porque, inclusive, ela não previa no contrato social o serviço de coleta de lixo durante esse tempo. Entretanto, em 2003, a Serrana, que tinha como sócio ex-comissionado seus, ela mudou o contrato social, adicionando o serviço de coleta de lixo como objeto da empresa. Em 2005, durante seu governo ainda, surpreendentemente, a Ingepasa, que havia brigado muito administrativamente para vencer a licitação, ela cedeu o contrato de coleta de lixo para a Serrana, passando então a Serrana a fazer esse serviço. Por que que a Ingepasa cedeu esse contrato? Aí tem que perguntar para a Ingepasa, né? Eu não falo por ela, mas posso reconstruir o processo histórico naquela época. Quando foi feita a licitação, ela tinha duas características. Uma era coleta do lixo e a outra era prestação de serviços de limpeza pública, porque existia uma exigência do Ministério Público que você encerrasse aqueles terceirizados, pessoal que fazia o contrato até dezembro e renovava em janeiro. E eles consideraram esse contrato ilegal. Aí a prefeitura fez também a licitação para os dois serviços. Mas nós fizemos aí teria que fazer concurso público para que esse pessoal que renovava todo ano pudesse passar. Aí eu vejo aqui a professora Elza, ela vai lembrar, nós reunimos todos os funcionários para começar a dar aula para eles naquele colégio Cor-de-Rosa ali. A verdade era que pessoas semi-analfabetas, que não iam passar em nenhum concurso. E a prefeitura resolveu correr o risco de manter aquele sistema com aquelas pessoas e não contratar o serviço. Então eles, na época, não aceitaram, né, essa questão. O segundo aspecto foi o impacto que tinha de você não poder levar o lixo nem para Curitibanos, nem para o Tarcísio Costa, aquilo ficou uma confusão muito grande. Por que que eles saíram, eu não sei. E a informação que eu tenho, salvo o melhor juízo, é o que eu sei, é que a segunda colocada era, sim, a Serrana, nessa licitação. Não. Essa licitação participou a Ingepasa e a Blumeterra, e a Blumeterra, inclusive, eu tenho o processo inteiro aqui, a Blumeterra acabou sendo eliminada e a Ingepasa venceu a licitação. A Serrana, inclusive, não previa no contrato social durante esse período o serviço de coleta de lixo. Ele previa iluminação pública, quando eu fui que já fazia em Lages. Deixa eu só concluir, só um pouquinho. Não, desculpe. E aí, então, em 2003, os processos históricos, em 2003 foi onde a Serrana incluiu no contrato social o serviço de coleta de lixo. E aí, em 2005, que aí foi o que nos surpreendeu até, a gente analisando, um contrato, inclusive, grande, e não é costumeiro uma empresa que vence uma licitação, está administrando o serviço, ela simplesmente ceder o contrato para uma outra empresa, ao menos que tenha alguma troca, ao menos que tenha alguma interferência do poder público. A gente quer entender esse processo. E por isso que eu chamei o senhor aqui também para isso, para a gente entender. Por qual motivo que foi cedido para a Serrana? De forma muito clara e objetiva, e com firmeza, a Prefeitura de Lages não fez nenhum negócio.
ela foi comunicada pela Engepasa de que ela não continuaria o serviço. Absolutamente isto. E é um direito deles fazer a desistência, com as penalidades da lei. A partir daí, você precisa continuar recolhendo o lixo no outro dia. E foi chamado, pelo que eu sei, a segunda colocada. E ela passou a exercer esta função, inclusive com controle, com parecer jurídico, foi feita uma equipe de trabalho permanente com a procuradoria, foi feito um processo legal, eu só vou repetir, e a cidade não sentiu a vou repetir, disso. Não foi a segunda colocada. Houve um contrato onde a Engepasa cede esse serviço para a Serrana. Não foi chamado, não foi uma decisão administrativa de onde a Engepasa desistiu do serviço e houve chamamento de segunda colocada. Esse é o processo. A Engepasa cedeu. Houve um prévio contato do senhor com a Serrana? Nenhum, absolutamente nenhum, nunca. E aí precisa ver dentro da procuradoria quais foram os fundamentos jurídicos e os encaminhamentos adotados à época para tornar o processo legal. A sociedade não sofreu com a saída de uma empresa e a entrada de outra. Não aumentou a tarifa, o serviço continuou sendo prestado. A lei foi cumprida, o processo foi considerado legal. A partir daí, qualquer dúvida, cabe à prefeitura explicar. Houve parecer jurídico nisso? Sim, com certeza. E quem? Da procuradoria. O senhor tinha um escritório contratado também que fazia o serviço de assessoria. De assessoria, que era o SERPA. Sim. Ele deu o parecer nisso? Com certeza, deve ter dado. Mas quem dá o parecer legal é o procurador do município. Mas o que fazia? Para a gente entender essa diferença desses pareceres, o que o SERPA fazia e o que a procuradoria fazia? O SERPA ele prestava serviço para a MURES, para todos os prefeitos, integrava os municípios, né, e apoiava o trabalho de jurídico das grandes decisões com orientações. Mas a execução, a decisão, a firmeza dos documentos é feita de ordem legal pela procuradoria. E a grande maioria daquelas pessoas que estavam naquela época estão lá ainda. E eles podem vir aqui e explicar quais foram as coisas que aconteceram nesse período, de forma clara, transparente e segura. Tá, mas eu não entendi. O SERPA ele dava alguns pareceres, e os pareceres firmes eram dados para a procuradoria? Não estou conseguindo compreender essa parte. Qual que é a diferença? A procuradoria... Parecer não firme do SERPA, parecer firme da procuradoria? Não, não, o SERPA dava assessoria para a procuradoria quando era pedido. Né? Notório saber, alguma coisa que você tem de uma área que não é específica, você não tem nenhum técnico da prefeitura, você é chamado. Mas esse serviço também era prestado para a MURES, para todos os municípios da MURES. O senhor responde algum processo por conta da contratação do SERPA? Do SERPA, eu acho que tem uma coisa de 30 anos atrás, mas não me lembro se isso já foi encerrado ou não. Responde, não está encerrado ainda não. O Daír José Manrich, que é apontado pelo Ministério Público como chefe da organização criminosa no âmbito da Operação Mensageiro, é sócio da Serrana desde 1995 e foi funcionário da Prefeitura de Lages até o dia 29 de novembro de 2002, no seu governo. A Serrana Engenharia passou a operar o serviço de iluminação pública em Lages em agosto de 2002, ou seja, quando seu sócio ainda era funcionário da Prefeitura de Lages. Meu questionamento é, o senhor, como prefeito de Lages, teve alguma interferência nesse serviço de iluminação pública que ocorreu, essa licitação de iluminação pública, em decorrência da sua ligação com o José, ou daí José Manrich, que era seu funcionário da prefeitura? Só um pouquinho. O Daír não era meu funcionário, era funcionário da prefeitura. Ele foi seu funcionário comissionado. E daí, em 2002, ele não estava mais funcionário comissionado, mas ele ainda era funcionário da prefeitura. Eu imagino que ele deva estar de licença sem remuneração, porque não, aí pode ter o vínculo, mas não o trabalho. Provavelmente seja isso. Mas o meu questionamento é só. Em agosto... Não, mas isso tem que ser esclarecido. Em 2001, 2002, tá, ele não estava na prefeitura. Deixa eu concluir. Em 2001, o senhor assumiu a prefeitura, dia 1º de janeiro. Em agosto de 2002, a empresa, a Serrana Engenharia, passou a operar no município. Mas quando ela passou a operar no município, serviço de iluminação pública, o seu sócio, que era o sócio majoritário, inclusive, com 75% das ações, que é o Daír José Manrich, ele tinha ligação com a prefeitura de Lages. Ele era um funcionário. E ele não estava no exercício, podia estar de licença, mas ele ainda continuava sendo funcionário da prefeitura. Sim, mas se o cara passou no concurso, é funcionário, o que eu tenho a ver com isso? Se o cara está de licença de... Não, o senhor tem a ver, porque ele foi seu funcionário comissionado no primeiro governo. Ele foi há 40 anos atrás, pô. Você está falando de 2002? Mas ele não, mas você está confundindo, isso não é verdadeiro. Ele não foi seu funcionário comissionado? Em 2002, não. Não, em 2002 ele não foi, mas ele... Nem em 2001. Sim, porque ele estava já na Serrana Engenharia. Sim, mas se o cara trabalhou na prefeitura e trabalhava em 83, ele entrou em 83, eu fui prefeito em 89, ficou até 92... É um direito do cara, pô.
E se em 2000 ele tirou licença sem remuneração, sem vencimento, o que, que eu posso fazer? Ele não era secretário no governo do Paulo Duarte. Ele foi secretário, que foi secretário de planejamento, ele teve cargos comissionados, mas ele foi secretário durante o seu governo. Sim, qual é o problema? O cara preenchia os requisitos, era um engenheiro preparado, na época fez um bom trabalho. Quantas pessoas foram meus secretários nesse período? De obras, poucos. Não, tem bastante. Eu fui prefeito 3 vezes. De obras, 2. De obras, não, desse primeiro governo. Obviamente, ele não ia ser secretário no segundo governo, ele já estava na Serrana. Daí não era mais esse o objetivo. Mas tudo bem, o senhor não tem ligação, então, não teve participação nessa licitação da iluminação pública e não teve nenhuma uma interferência do Odair José Manrich perante o senhor durante essa... Não, não tem nenhuma relação com o Odair, nunca mais falei com ele, nunca mais vi ele. Esse contrato 147 de 2002, que é o contrato de iluminação pública, ele foi assinado pela Serrana pelo Salomão Peruso, que também foi seu funcionário, e não por Odair José Manrich, que era o sócio majoritário. Por que que não foi assinado pelo Odair José Manrich? Era porque ele era seu funcionário da prefeitura ou por algum outro motivo? Oh, vou repetir mais uma vez, acho que você não está sendo justo. Ele não era meu funcionário. O cara estava de licença de vencimentos. Se o cara está com o contrato interrompido, ele não é funcionário, porque funcionário é aquele que está trabalhando. Isso cria uma confusão, vereador, que eu acho que não é seu objetivo nem o meu. Eu acho que é muito claro, me desculpe, mas não é por aí. Veja só, o senhor é prefeito. Agora vou eu saber se a prefeitura tem. Se o senhor é prefeito do município, os funcionários ligados à prefeitura são seus funcionários. Ele era seu funcionário ainda. Não, ele estava de licença sem vencimento. Continuava sendo seu funcionário. A sua interpretação está equivocada, não concordo com ela. E por que que ele não assinou o contrato, então? Mas como é que eu vou saber se a empresa tem um procurador que assina quantas empresas. Todos os contratos da Serrana. A gente tem. Porque a prefeitura gosta de fazer contrato com a Serrana. Tem N contratos. Todos são assinados pelo sócio majoritário. E, único e exclusivamente, esse contrato, 147 de 2002, não é assinado pelo sócio majoritário, é assinado por outra pessoa. Isso é para afastar a ligação entre o senhor e o Odair José Manrich? O senhor está fazendo uma ligação minha com ele? Não, eu estou perguntando para o senhor. Eu estou respondendo que não. Então o senhor me responde, o senhor não faz perguntas aqui. Quem faz perguntas aqui sou eu. Olha, eu não vim aqui para ser agredido. Ninguém você me respeite, me respeite, que eu vou lhe respeitar. Ninguém está agredindo. Não, você está. Não, ninguém está agredindo. Fazendo confusão para depois botar nas redes sociais coisas que não são verdadeiras. Eu estou lhe perguntando, o Rogério José Manrich, ele foi seu funcionário. Ele saiu da prefeitura de Lages para fundar a empresa Serrana. E o meu questionamento é, por que que ele não assinou esse contrato? De forma bem clara, vereador. Quando eu entrei na prefeitura em 89, o senhor José, o Odair José Manrich, era funcionário da prefeitura. Eu não o contratei. Foi lá que eu o conheci. O senhor nomeou ele para secretário de obras. O senhor nomeou primeiro ele para secretário de gabinete de planejamento, depois para secretário de obras. E ele fez um bom trabalho. A partir daí, nos últimos 20 anos, eu nunca mais ouvi. O senhor confiava nunca na conversei dele? Com ele. Sim, evidente. Se o cara era secretário, como confiei em todos os outros, e muitos estão aqui. Agora, será que depois de 30 anos não dá para avaliar que nós resolvemos o problema do lixo, que nós resolvemos o problema da água, que a cidade melhorou? Então não é esse o objeto. Vamos continuar, então. Claro que não é o objeto, mas precisa ser relevado também. Vamos falar, então. Serrana, eu vou fazer um resumo de tudo que eu falei até agora. Serrana nasceu em Lages, durante seu governo, em 1991. Após seu candidato perder a eleição para prefeito em 92, e muitos dos seus aliados ficarem desempregados, Odair José Manrich, Salomão Peruso e Júlio César Machado Machado, que eram seus homens de confiança, incluindo secretário de obras e secretário de administração, eles viraram sócio da empresa Serrana Engenharia. Após você perder a eleição para prefeito de Lages em 1996, a Serrana Engenharia também deixou Lages e ela foi para Joinville. No mesmo dia, exatamente no mesmo dia que você assumiu pela segunda vez o cargo de prefeito, a Serrana Engenharia criou uma nova sede. Durante o seu governo, a Serrana passou a operar em Lages, mesmo tendo um funcionário da prefeitura como sócio da empresa. Durante o seu mandato de prefeito, uma empresa cedeu um dos maiores contratos do município, o de coleta de lixo, para a Serrana Engenharia. Segundo a investigação da Operação Mensageiro, em 2013, a Serrana Engenharia, através do seu sócio, Odair Manrich, que foi seu secretário, passou a ter um setor exclusivo de propinas, no que é apontado pelo maior esquema de organização criminosa da história de Santa Catarina. O senhor tem muitas ligações com a Serrana. Qual é? Não tem ligação com a Serrana? Não, não tenho. O senhor é que está fazendo ter. Eu saí da prefeitura dia 31 de março de 2006. Este foi o prazo que eu saí. O senhor é o sócio oculto da Serrana? Não, não sou, nunca fui, e sei que alguns sem vergonha fazem essa associação. Eu peço que alguém que faça, assine esse documento e faça essa denúncia. Não sou, nunca fui, e é uma maldade que se faz. É por isso que essas fake news, a classe política está no lixo.
não sou, nunca fui, tenho uma vida honrada e não tenho nenhuma relação com a Serrana. E que isso fique bem claro e sirva para todos aqueles que anônima e covardemente fazem esse tipo de ilação. É necessário que respeite a honra dos outros. O maior ladrão que tem na sociedade é o que rouba a honra dos outros. O maior ladrão é o que rouba dinheiro público. O maior ladrão é o que rouba a honra dos outros. Porque o dinheiro público você pode reverter. A honra, você não, tem que... Não, você dinheiro não público limpa. Não pode reverter. As pessoas morrem quando roubam. Reverte com a pena. Não, agora, não, a honra... A honra quando você rouba a honra, você sabe o preço que rouba dinheiro público, rouba saúde, rouba educação. Quem rouba dinheiro público, rouba a sociedade inteira. Nunca fui acusado disso. Nunca. Não, acusado o senhor foi. O senhor não foi. Diferente. Não, absolutamente. Eu gostaria que voltasse ao tema. Vamos prosseguir. O senhor foi denunciado por ter recebido 9,2 milhões de reais de caixa 2 da empresa Odebrecht, a fim de favorecer a empresa na compras da Cazan. Você acabou não condenado por falta de provas, e não por negativa de autoria ou ausência de materialidade. O senhor chegou a receber dinheiro da Serrana? Eu não recebi nunca nenhum tostão da Serrana e quero fazer aqui um adendo. O processo da Odebrecht foi julgado inocente em primeiro grau, foi julgado por os 7 do TRE, foi arquivado. E eu faço aqui uma pergunta a todos. O que isto tem a ver com o processo da CPI aqui? O que isto tem a ver? Estão querendo fazer o que aqui? O senhor não faz perguntas. Respeite a honra de quem foi 3 vezes prefeito, de quem deu a vida por esta cidade. Me respeite. O senhor não faz perguntas aqui, o senhor responde. O senhor não quiser responder. Eu faço, sim. Não, o senhor não faz perguntas aqui. O senhor não é. O senhor aqui está sendo. Olha, eu fui presidente da CPI das ONGs em Brasília. Eu sei os limites e as responsabilidades. O senhor não faz perguntas. Se o senhor entender que alguma resposta puder lhe prejudicar, o senhor usa o direito constitucional de permanecer em silêncio. Eu não preciso ficar em silêncio para nenhuma resposta. Então o senhor não responde. Eu posso fazer a pergunta, o senhor não responde. Se o senhor achar que perfeito. Não tem que responder, o senhor não responde. Mas você fez uma ilação inadequada, tá, indevida, irresponsável. O senhor não faz perguntas aqui, o senhor responde perguntas. Eu aqui sou o relator. Se você tratasse da questão do objetivo então, que eu fui convocado, responde. Tudo bem. Então, se eu faço perguntas... O que a Odebrecht tem a ver com isso? O senhor não responde. O senhor não faz perguntas aqui, o senhor está para responder. Mas você fez. Eu gostaria que se eu tivesse... ao assunto dos contratos. Pois é, presidente, mas o assunto que ele está tocando, 90% das coisas não são. Eu saí da prefeitura em 2006 e ele está falando o quê? É um absurdo, sabe? A convocação aqui já é um absurdo, porque eu não sou réu, não fui denunciado, não fui citado, não existo nesse processo. Por que você chamou? Para você fazer esse circo que você está fazendo aqui. Está bonito para você? Está bonito para você isso? Eu gostaria que a vereadora Katsumi se manifestasse. Senhor presidente, ontem nós tivemos um episódio que se assemelha com o que está acontecendo agora, e eu falo em nome dos componentes dessa comissão, que o nosso objetivo aqui, através das testemunhas que foram convocadas, é se ater aos fatos que envolvem a SEMASA. É isso que a população quer ouvir. Tudo que ontem a senhora não se manifestou, né, vereadora? Ontem a senhora não se manifestou, né? Mas é porque o senhor garantiu que hoje não iria repetir o que fez ontem. Ontem a senhora não se manifestou. O senhor garantiu que não iria repetir o que fez ontem, a falta de respeito. Sim, eu não garanti. Comprometendo o trabalho sério dessa comissão. Então, senhor presidente, a gente quer respeito e que os assuntos tratados aqui não sejam de natureza pessoal, mas sim do objetivo dessa comissão. Mas, presidente, deixa eu lhe fazer uma pergunta. Peço ao senhor. Agora o testemunho vai fazer pergunta? Não, eu não sou. Só pedir a sua intervenção. Eu não sou réu, não fui citado, não tenho nada a ver com o caso. Venho aqui com a maior boa vontade para resgatar um processo histórico e fica difícil aceitar, depois de 40 anos de vida pública, 3 vezes prefeito, ilações irresponsáveis. Isto não pode acontecer. Porque não é um circo, isso aqui é a casa do povo, é um negócio que precisa ser respeitado. Eu gostaria de voltar ao tema inicial e gostaria que o relator, se tiver mais algum questionamento... Temos sim, senhor presidente. Senhor presidente, todos os questionamentos, tanto de ontem quanto de hoje, eles foram relacionados a empresas terceirizadas da SEMASA e suas relações com a Serrana. A vereadora Katsumi me surpreende, porque ontem ela não se manifestou, né, quando era o prefeito Eliseu. Em nenhum momento ontem eu fugi do tema e nem hoje estou fugindo do tema. Os meus questionamentos, eles são exclusivos em relação
à Serrana em relação ao mandato de prefeito, até porque o objetivo principal, quando foi iniciado essa comissão, era a relação da Serrana com a prefeitura, e não foi fugido do tema. Se eu trouxe um fato, e inclusive ele se defendeu, ele disse que não foi condenado por falta de provas a respeito da Odebrecht, ele vem e se manifesta. Foi apenas um exemplo, já que ele foi acusado de ter recebido recurso, meu questionamento se ele recebeu recurso da Serrana, já que esse foi objeto da CPI, a gente está com o prefeito municipal preso, inclusive tem muita ligação também com o depoente, a gente está com outras pessoas presas que receberam dinheiro dessa empresa, da Serrana, meu questionamento a respeito disso. Nós gostaríamos de continuar, a discussão. Me permita. O senhor fala das ligações. Eu não vou falar das suas. Eu vou respeitar. Porque o homem público pode discutir a mensagem, mas tem que respeitar o mensageiro. Sim, até porque o senhor não pode, que o senhor aqui não está acusando ninguém, o senhor aqui é só depoente. É. O senhor responde os questionamentos. Eu gostaria que esse assunto, acho que já está vencido, e nós passássemos a continuação do... Perfeito. O senhor tem ligação com o prefeito Antônio Seron... Há muito tempo? Desde quando? Sim, nós somos amigos há anos, fazemos política junto, como muitos que estão aqui e que tiveram junto. Inclusive, você foi do nosso partido, trabalhou para a campanha do Seron também. E o senhor intermediou... Eu trabalhei para a minha campanha de vereador, né? Diferente. O senhor trabalhou, intermediou algum contato entre Otair Manrich e Antônio Seron? De forma clara, nunca, em nenhum lugar, em nenhum município, para nenhum prefeito, eu telefonei, indiquei. Vou perguntar. Essa empresa, o GAECO, gravou todo mundo durante 2 anos. Fez todas as investigações, fizeram todas as delações. Nunca foi citado. Pergunte a qualquer dos 295 prefeitos durante 50 anos se eu uma vez só, indiquei alguém. Isso deve ser respeitado, porque é uma conduta, é um estilo de vida, é o que acredito, é a origem do povo lajano que exige dos seus líderes. Nunca. Eu só tenho mais uma pergunta, a última pergunta, na verdade, para hoje. Por que seu apelido era Ovo na planilha da Odebrecht? Hã? Por que seu apelido era Ovo na planilha da Odebrecht? Eu vou tomar a liberdade de não dizer o seu, que as pessoas falam aí na rua do seu apelido. Tá certo. Eu vou respeitar. Obrigado, e não vou te dizer o teu. Sem mais perguntas, senhor presidente. Gostaríamos de passar a palavra para o vereador Enio. Quero cumprimentar o senhor presidente, vereador Dr. Heron, vereadora Katsumi, vereadora Suzana, vereador Jair, nosso ex-prefeito e nosso ex-governador Raimundo Colombo. Diante de tudo exposto aqui, sem perguntas, senhor presidente. Eu lamento a situação que foi ontem e hoje. Vereadora Suzana, gostaria de se manifestar. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, relator, vereadora Katsumi, vereador Enio. Boa tarde ao senhor Raimundo Colombo. Muito obrigada por estar presente conosco. Eu gostaria de fazer dois questionamentos. A ideia de privatizar o sistema de águas aqui em Lages foi no período que o senhor esteve na Casan, na presidência da Casan? A ideia, a motivação. Olha, como presidente da Casan, eu nunca vendi nenhuma ação, não foi privatizado nada. O fato de nós criarmos uma empresa pública, municipal, a Semasa, já deixa na origem claro que a intenção não é privatizar. Eu não privatizei nem Casan, nem Celeste, que fui governador 8 anos, nem SC Gás, nada, nenhuma delas, nenhuma ação. Mas a ideia, porque o senhor falou que a Casan estava com dificuldades, né? Sim. Então alguns municípios resolveram privatizar as suas atividades. Não, municipalizar. Municipalizar, isso, desculpa. Não foi privatizar. E essa ideia para Lages surgiu enquanto o senhor estava na presidência da Casan? Não. Não? Não, não. Tá, ok. E algum funcionário da Casan veio trabalhar com o senhor na Semasa, quando o senhor institucionalizou ela através da lei que foi aprovada nesta casa? Não. Ou em alguma das terceirizadas? Não, houve um rompimento na época, daí nós pedimos funcionários do sistema de Brusque, de Campos Novos, de Joaçaba, eles vieram aqui prestar um serviço. Depois, talvez, tenham contratado as empresas, algum funcionário aposentado, né? Porque com a Casan a gente rompeu, eles ficaram inimigos nossos.
Na época, então, não houve... eles não viriam para cá, a casa não deixaria. Tá ok. Sem mais perguntas, senhor presidente. Muito obrigada. Vereadora Katsumi. Cumprimento novamente o senhor presidente, vereador relator Jair, vereadora Suzana, vereador Enio, também componentes dessa comissão. Gostaria de cumprimentar a nossa testemunha da tarde de hoje, senhor Raimundo Colombo, agradecer a presença e os esclarecimentos. E antes de dar continuidade, senhor presidente, gostaria de esclarecer aqui que eu não tenho vínculo algum com o depoente dessa tarde, diferentemente da tarde de ontem, que nós presenciamos aqui algo vergonhoso para esta comissão, mas as perguntas estavam relacionadas a um processo público envolvendo a Cemasa com o ex-prefeito Eliseu Matos. Então, por mais que tenha sido vergonhoso, desrespeitoso, havia tratativa com a nossa temática, o que não aconteceu na tarde de hoje, por isso que me manifestei, até porque, diferentemente da Serrana, vereador Jair, o assunto aqui são as empresas terceirizadas, não o assunto pessoal de cada depoente. Então, o fato de ontem foi bem diferente do que está acontecendo à tarde. Mas, dando continuidade aos Serrana meus, não tem a ver? A Serrana não tem a ver com a CPI, vereadora? A Serrana tem a ver? A Serrana tem mas a ver. Processos então, tá. Alheios à Serrana, não. A Serrana tem a ver? Então, dando continuidade às minhas perguntas... Se a Serrana tem a ver com a CPI, gostaria de fazer minhas sentido. Perguntas, né? Agora então, a senhora não fale verdades, vereadora. Eu gostaria que, depois, na reunião da comissão, a gente discutisse esses assuntos. Obrigada, senhor presidente. Senhor Raimundo, complementando e ouvindo o senhor falar sobre a cláusula contratual que falava sobre o uso do aterro por outros municípios, analisando os contratos, e a gente acredita, esta comissão analisando, que o objetivo dessa cláusula seria baratear o serviço para o próprio município de Lages. O senhor acredita que isso aconteceu, de fato, quando essa cláusula foi colocada e que era o que a gente acredita e constatou até o presente momento o objetivo? Sim, vereador Katsumi, eu acredito que sim. Essa era a intenção do contrato. Como eu coloquei, no dia que o contrato começou a operar, eu já não estava mais na prefeitura, então eu não sei o que decorreu daí para frente. Né? Quando a gente sai, né, a gente respeita quem entrou. Né? E a partir daí, eu não faço nenhuma intromissão. Vocês sabem que nos últimos 15 anos que eu saí da prefeitura, foi em 2006, sabe quantas vezes eu fui na prefeitura? Eu acho que 5 ou 6 vezes convocado. Eu nunca liguei para um prefeito. Eu nunca indiquei um nome. Para mim é uma questão de ética, é uma questão de respeito. Então, jamais eu faria isso. Quem me conhece sabe que é assim que a gente age. São 40 e poucos anos de vida pública, né? Sim. E se isso tem, com certeza, um respeito. Então, eu não acompanhei, mas estou seguro de que a intenção alcançou o objetivo. Certo. O senhor foi nosso prefeito há 20 anos atrás e compartilhou conosco na tarde de hoje o objetivo da prestação de municipalizar os serviços de água e saneamento, né, criando a Cemasa. O senhor vendo, tendo a visão do passado com a criação e vendo o nosso presente hoje, o senhor faria algo diferente? Olha, eu lembro e tenho aqui fotos da gente entregando banheiro na casa das pessoas pobres. Eu lembro, né, a emoção que a gente sentia, e toda a nossa equipe, a quem agradeço, muitos que estão aqui, compartilharam. Esta foi uma decisão política difícil, mas ela trouxe benefício. A questão do aterro, né, era uma coisa terrível, e hoje é um luxo. A cidade avançou, ela melhorou. Então, às vezes, eu me pergunto, sabe, nos momentos em que a gente é atacado, procurado ser desonrado, essas fake news, as pessoas que maldosamente tentam incutir em você qualquer tipo de ligação que não existe, é uma afirmação criminosa, né? Às vezes a gente se pergunta, será que vale a pena? E quando eu vejo aquela pessoa que não tinha banheiro, que conseguiu diminuir a tarifa, que passou a viver melhor, a minha resposta é sim, vale a pena e a gente não pode desistir. Porque se a gente desistir e fracassar, os maus, os irresponsáveis, aqueles que não têm o que perder, aqueles que não têm compromisso com o resultado de melhorar a vida das pessoas, eles ficam protagonistas. E a partir daí, o Brasil e a sociedade entram em crise. É para evitar isso que a gente não pode desistir e tem que lutar por aquilo que a gente acredita.
Senhor Raimundo, aproveitando o espaço, a gente usa, nós, vereadores, a gente usa as nossas redes sociais e os nossos meios de comunicação para avisar sobre o andamento dessa comissão. E eu gostaria de publicamente exteriorizar o que eu recebi hoje, pessoalmente, na tarde de ontem também, e nas minhas redes sociais, que é um agradecimento, senhor Raimundo, um agradecimento porque eu e o vereador Jair, nós não somos da época, nós que somos os dois vereadores mais jovens desta casa, nós não somos da época da instalação e a gente talvez não se recorde como era a questão de água e saneamento do nosso município. Mas, vereadora Suzana, vereador Enio, vereador Dr. Heron, dessa comissão, e os demais vereadores certamente lembram, assim como eu fui lembrada, e vou fazer referência aqui, ao seu José, que hoje, ao me ver pessoalmente, pediu para eu repassar esse recado e lhe agradecer. Agradecer, senhor Raimundo, porque, através da Cemasa, a tarifa de água se tornou mais barata e é possível, sim, tomar água da torneira, o que há anos atrás não existia. E eu não me recordo, porque, obviamente, era criança, assim como o vereador Jair, então a gente não se recorda dessa época e a gente lamenta muito estar dentro desta comissão, analisando um serviço que é de qualidade, mas que, lamentavelmente, existem aí situações de falha humana e não operacional, que era o seu objetivo. Então, eu gostaria de exteriorizar as mensagens que recebi para lhe agradecer pela criação da Cemasa, que o objetivo, de fato, era melhorar a vida das pessoas, baratear um serviço e que o recurso fique no nosso município para investimento e garantia de qualidade de água e saneamento. Sem mais perguntas, senhor presidente. Obrigado. Eu gostaria só fazer um questionamento ao ex-prefeito Raimundo Colombo. Eu só queria entender, porque como nós tivemos aqui explicação, talvez eu tenha me perdido na cronologia, o primeiro passo que teve, quando houve a municipalização, foi do serviço de água apenas, água e esgoto? Água e esgoto só. Água e esgoto. Só. A questão lixo ou resíduos sólidos, foi um segundo momento? Não, ele não estava na época. Depois houve agora, recentemente, há uns 5, 6 anos atrás, o novo marco de saneamento básico no Brasil. É uma legislação federal que está sendo discutida agora pelo governo. E aí eles deram um novo sistema de orientação. Eu acho que a mudança em Lages foi porque você começou, eu não sei em que governo foi, cobrar o IPTU na tarifa de água. E aí, como a receita veio pela Cemasa, ela passou a cobrar, aí talvez tenha originado a ideia de levar para lá o serviço de lixo, mas a criação da Cemasa era serviço municipal de água e saneamento só. Certo. E não tem lembrança assim, de quando ou qual secretaria gerenciava os resíduos sólidos? Sim, era do meio ambiente. Era o meio ambiente. Então foi bem depois da sua administração passou a estar com a Cemasa. Era recente. Certo. Não é que eu queria entender melhor a cronologia aí da situação. Não era só água e o esgoto na época nem tinha, né? Começou a ter projeto e tal, então daí que foi. E com relação à iluminação pública, era apenas a Celesc que fazia o controle e cuidado? Como eu disse, tem três contas, né? Uma é o consumo, que é a maior parte de toda a iluminação pública. A segunda é uma nova rede ou a melhoria da rede existente. Era a Celesc, isso é. E o valor mínimo é a troca de lâmpadas. Essa era licitada por um terceiro que a Celesc não fazia. E na época, qual a secretaria que gerenciava esse serviço? Era... Tinha um serviço, lembra do Joaquim, o engenheiro Joaquim? Era ele que era o responsável com a equipe que fazia isso. Certo. Eu não lembro agora qual era a secretaria. Eu só queria entender bem a cronologia, já que... Tinha uma equipe específica de iluminação pública, era ele. Agora, eu não lembro agora qual era a secretaria que era vinculada. E não era vinculada a uma secretaria específica, assim? Acho que não. Acho que não. Mas posso ver isso e te informar. Certo. Tá bom. Então, nós gostaríamos de agradecer seu depoimento. Eu entendo assim, que foi importante, porque nós, que não participamos diretamente, em alguns momentos até sim, né? Porque nós fomos secretário em uma das administrações suas, lá em 2000, mas eu realmente estava curioso para entender a questão cronológica e o funcionamento, porque sempre eu fui questionado, quando iniciou esse problema todo,
né, que a respeito do risco que existia e se havia uma ideia de alguém reverter a situação. Deixa eu te fazer uma confidência aqui. Pois não. Na época de municipalizar, eu fui ouvir todos os ex-prefeitos, o que eles achavam. E fui ouvir o doutor Celso. E ele disse para mim que ele sempre foi contra a Samai, na época, ir para Kazan. Que ele achava que foi um erro que foi cometido histórico em 1971. Mas eu ouvi o Valnir de la Roca, ouvi o Paulo, ouvi todos os prefeitos, o que eles achavam de nós municipalizar. E um dos que eu ouvi foi o doutor Celso, que me disse exatamente isso. Eu, na época, defendia que se o sistema continuasse sendo municipal e não ingressasse na Kazan. E ele estava certo. Certo. Então, nós, claro que entendemos o benefício que trouxe para a comunidade. O que nos choca, nos deixa extremamente chateado, é o que gerou isso, né? Essa operação aí, e que gerou essa CPI também. Então, isso é que realmente nos deixa desconfortável, porque entendo que a partir de uma intenção agradável para o município, e nós, como comissão, jamais questionamos a qualidade do serviço. O meu questionamento maior foi em relação ao resíduos sólidos, porque havia, e nós comprovamos, uma falta de controle realmente na pesagem do lixo, enfim, e aquela questão de, inclusive, outros estados estarem usando o nosso meio ambiente aqui. Mas eu gostaria de agradecer o seu depoimento e nós, com isso, então, encerramos a presente sessão. TV Câmara, a voz do Poder Legislativo de Lages, mais perto de você.